que a gente não faz isso aqui? Aí mudo pra um pior. Aí na hora que eu tô fazendo, eu falo, por que que eu fui inventar? Quanto mais perto vai chegando, melhor vai ficando. É um suplemento que eu uso todos os dias na minha rotina. E você já pensou em ter acesso a descontos exclusivos? E eu vou te contar um truque. Clica agora no link aqui na descrição que você vai ter acesso a descontos especiais direto do site da Integral Médica. Fala galera da Integral TV, aqui com vocês Franciele Matos. Hoje vocês vão acompanhar mais um treinão aí meu, junto com o meu treinador, Carlos Augusto Garon, aí que vocês já conhecem, conhece, né? Conhece, né? Pessoal, hoje, reta final, tá chegando o dia. Treinão de quadríceps hoje. 2 semanas pro Arnold de Ohio. Tenho certeza que esse treino vai ser muito inspirador. Espero que de alguma maneira contribua aí pra vocês. E bora lá. Bora acompanhar. Salve, meus amigos, como estão? Vim de Mapro na área, estamos aqui no garimpo, menos de 15 dias para o raio e a ansiedade está pegando, meus amigos, confesso para vocês, ó. Mas, quanto mais perto vai chegando, melhor vai ficando. Tipo assim, tem dia que eu acordo, eu fico, caramba, tenho cardio, tenho treino, tenho cardio para fazer e tá tão perto e, ai, gente, é isso, né? Vai rolar hoje um treinão de costa aqui, hoje... O carbo tá bem baixo, vai ficar bem baixo até. Provavelmente veja da competição, só tenho uma de carbo. Fiz ela no meu pré-treino. A cara não nega que eu tô com fome. Mas tamo aí. Então é isso, meus amigos. Vou puxar o treinão de costa aqui pra vocês. Na verdade é costa e bíceps. Mas é isso. Vamos lá, vamos que vamos. Tô ansioso. Vamos que vamos. É isso. Marcha. Ok, vamos lá. EAA, glutamina, creatina, beta-alanina, Hidra-X e 1 grama de sal. E aqui a água para ir acompanhando, né? É isso.
mostrar pra vocês hoje um pouco do meu dia. 3 semanas pro Arnold Classic Ohio e, cara, estamos animados. Precisam acompanhar um pouco do meu dia hoje e vamos lá. Chegaram na hora certa. Começar a fazer meu cardio. É aqui que eu faço meu cardio, é aqui que eu vivo. Onde eu passo a maior parte das minhas preparações de fato. Minha companheira bike. E let's go, vamos começar o dia. A gente mudou nossa estratégia, tá? A ideia foi reduzir um pouquinho o volume de treino, mas aumentar a intensidade de esforço. Então, para isso, a gente está utilizando alguns métodos de treino. Começamos faz alguns dias já essa estratégia e ela está respondendo super bem. A ideia é que eu não comprometa os nossos ganhos que a gente teve no off. Manter esse volume muscular, principalmente de quadríceps. Então, a gente adotou essa estratégia agora nessa reta final. Eu geralmente começo a minha preparação bem antes, né? Tipo, 16, 14 semanas. Nessa, a gente foi um pouco mais ousado. Nós tínhamos 16 semanas, só que 8 semanas a gente usou aí para tentar volumizar. E nessas últimas semanas a gente usou para secar. E o meu corpo respondeu super bem. A gente está fazendo essas mudanças de estratégia conforme o corpo vai respondendo. Mantendo a mesma intensidade de treino. Mas é aquela coisa, dias de perna, a gente come um pouquinho mais de carbo. Final de semana, a gente dá uma zeradinha no carbo. Com isso, dá essa compensada, continua secando, é isso, né? Porque... Eu acho que assim, nessa reta final até agora, o corpo dela fica mais sensível e responde muito rápido. Uhum. Então, esses ajustes que ela falou, ele tem que ser diário, semanal, para não errar nada e chegar muito bem no campeonato. Geralmente a gente chega uma semana pronto, isso, ou duas semanas pronto. Então, a gente está fazendo justamente isso, segurando um pouquinho o físico, solta um pouquinho, segura um pouquinho, solta um pouquinho, para não chegar tão sofrido nessa reta final, né? E eu estou muito feliz com essa preparação, foi muito diferente. Fazia muito tempo que eu não competia 2 vezes no ano. E assim, esse ano está sendo uma experiência incrível para mim. Meu físico está respondendo super bem a todas as estratégias. Eu acho que isso é muito legal. E mais importante é você estar feliz com o que você vai entregar. Eu tenho certeza, assim, que vou estar no palco com o meu melhor físico, melhor conjunto. Nessa série eu vou usar aqui a faixa. O Garão aumentou bem a carga aqui. Então, assim, me dá um pouco mais de estabilidade, um pouco mais de confiança para agachar. E quando é cargas bem elevadas assim, eu gosto de estar utilizando a faixa. Vale lembrar que é sempre bom amarrar de dentro para fora, né, Fran? Se você nunca utilizou, coloque a faixa dessa maneira aqui. 2 3 Bora! 4 5 Boa! Às vezes o Garão tá fazendo um exercício, aí eu pego e falo, por que a gente não faz isso aqui? Aí mudo para um pior. Aí na hora que eu tô fazendo, eu falo, por que que eu fui inventar? Aí bate arrependimento, né? Era só ficar aqui. Ela bate arrependimento daí. Falou, não, programei esse. Ela falou, não, mas vamos fazer assim? Tá bom, eu sei que vai ser pior, né? Vai, bom, vamos lá. Quer fazer, vamos fazer.
4, 5, 4, 8, mais um. Galera, acabamos de finalizar aqui o treino de quadríceps. Treino sensacional, apesar aí de estar comendo menos, mas a gente está tentando aí manter essa mesma intensidade de treino. Aquela coisa, sempre dando 100%. Eu acho que nessa reta final, o mais importante é a parte mental. Então a gente tem que vir para o treino com essa mentalidade. O treino tem que ser tão bom quanto aqueles treinos que a gente está comendo bem. Então assim, não dá para desanimar. Tem que trazer o mesmo foco, a mesma energia, para poder entregar o físico ainda melhor, né, Garon? Como a Fran falou, a mentalidade, acho que nessa reta final é tudo, né? O próximo treino sempre terá que ser o melhor. Então, a gente está fazendo jus a essa frase. Cada treino nosso, a gente está se superando, estamos manipulando todas as estratégias de treino possível para responder o máximo e ela chegar no campeonato com um físico totalmente diferente que foi apresentado no Olímpia. E eu tenho certeza que vocês viram uma versão da Fran ali que vocês nunca viram antes. O corpo está muito cansado, muito debilitado, mas a mente está... blindada. Tá com muita sede de mais um troféu aí. Eu falo que enquanto eu competir, eu sempre darei o meu 1000%, né? Nem 100%. Eu amo esse esporte, eu amo esse estilo de vida. Enquanto eu puder estar aqui incentivando você, mulher, você, menino também, a estar mudando a sua vida ou de alguma maneira incentivando os teus dias a dia, é isso que faz a diferença pra mim. Tem dias que eu tô mais cansado, tem dias que as cargas até que progredem, eu fico até surpreso. Mas agora, mano, tá bem bom, porque como eu queria logo bater o peso, eu tava treinando muito, eu tava fazendo 4 treinos por 1, 3 por 1. Agora, como eu já tô quase no peso, teve dias que, como eu te falei, que eu até acordei no peso, eu não tô mais fazendo 4 por 1, tô fazendo 3 por 1, 3 por 1. Isso já, tipo assim, fez uma diferença enorme pra mim, porque tecnicamente não é certo tu fazer, tipo assim, 4 por 1, 3 por 1, porque o corpo não consegue se recuperar, mas eu tava comendo mais nessa fase, então tava dando pra fazer. Aí agora, eu tipo assim, como eu tirei um dia praticamente de treino, já praticamente esse volume assim caiu cerca de 25%. Então mesmo diminuindo a comida, eu consegui manter as cargas. Mas é claro que agora, como estamos na finalização mesmo, eu só tô com uma refeição de carbo no dia, tá sendo muito difícil manter o mesmo volume de treino, mas as cargas eu tô conseguindo manter, então o volume tá o mesmo, eu não tirei nada do volume. As cargas, tem dias que eu consigo fazer com as mesmas cargas, tem dias que não.
galera, então é isso. Vou mostrar um pouquinho do meu dia aqui pra vocês hoje. Obrigado por quem acompanhou. Já sabe, se inscreve no canal, deixa seu comentário positivo ajudando a gente nessa reta final. Estamos eu, mais três atletas, Isa, Vini e Fran, rumo ao Arnold Classic Ohio daqui a 3 semanas. E vocês vão acompanhar tudo aqui no canal da Integral TV. Tamo junto.